Olá, boa noite a todos. Olá, boa noite a Aqui todos. estamos nós no mais um Hangout de segunda-feira. Talvez daqui a bocadinho vamos começar a ouvir a gravação, porque vamos ter para aqui alguma janela aberta, mas pode ser que não. Este fim de semana foi o fim de semana de invento, ou seja, tivemos o invento da nossa equipa, Home Business Labs, uma das nossas equipas, porque temos várias e podemos usufruir das várias equipas. Mas o evento foi espetacular, foi em Las Vegas, 3 dias, quinta, sexta e sábado, com o presidente Michael Hansen, portanto, com a presença do presidente. Ouvimos as novidades, ouvimos a visão do Michael Hansen e também de toda a equipa. Mas para além disso, não foi só um evento para falar de novidades, não foi só um evento para falar do que vem para a Dublin, não é? Para as pessoas que estão a fazer o negócio da Dublin, mas também foi um evento em que tivemos formação, coisa que nunca vimos noutros eventos desta indústria. Normalmente fazem-se eventos, mas nunca é dado real valor aos mesmos. Mas é sobre tudo isso que nós vamos falar hoje. Não será um hangout a falar sobre o que é a Dublin, o que é a empresa e o que é o produto, porque já falamos sobre isso. Se você está a assistir este Hangout pela primeira vez e quer saber como é que funciona a empresa, como é que funciona o projeto, porque é que este é um projeto diferente de todos os outros que até agora nós já tivemos contacto, peça a quem me convidou, outro link de outro Hangout que nós já demos. Temos Hangouts muito objetivos em que explicamos de forma muito rápida e concisa como é que funciona o negócio, como é que funciona a empresa, qual é a vantagem do produto, explicamos e comparamos a diferença entre este produto com outros, e desta empresa, com outros marketings multinível e internet marketing. Portanto, esteja à vontade, peça o link de um hangout mais específico sobre o que é o projeto e de certeza que lhe vão fornecer, e assim você fica a saber o que é que nós estamos a falar, que empresa é esta. Hoje será essencialmente sobre o que se passou neste fim de semana passado. De facto, foi dado muito valor e muitas novidades que surgiram e que o Michael Hansen passou e a equipa do Home Business Labs também. E é praticamente sobre o que se passou nestes 3 dias passados. No fundo, vamos explicar-lhe porque é que você tem que acreditar nesta. Não é tem que acreditar, mas porque é que você tem que. Porquê que a Dublin é a empresa que é? Porquê que nós estamos na Dublin? Porquê que temos que encarar este projeto como um projeto milionário, que é assim que ele tem que ser encarado? E é sobre isso, sobre a visão do Michael Hansen, que vamos falar aqui hoje para Claro. você. Antes de mais, também aconselhamos, certamente que está numa página em que foi convidado por um membro da nossa equipa, deve haver aí vários botões, e o primeiro é para se registrar como cliente. Se ainda não o fez, aconselhamos a que o faça o quanto antes, porque tem uma promoção ótima, tem 10 € logo de entrada, mesmo que se registre como cliente grátis, portanto, sem ter que pagar nada, faz um registro muito simples e fica logo com 10 € em saldo. Quando depois usufruir do cashback e chegar aos 25 € de saldo, não é? Portanto, quando gastar e receber mais 15 para chegar aos 25, pode levantar esse dinheiro. Portanto, Não tem acho que nada a é um perder. ótimo incentivo, não tem nada a perder, pode fazer compras, usufruir do cashback mesmo sem ter que pagar nada. E por isso, deve aproveitar. Esse é, acho que é o primeiro conselho que, depois, que nós podemos dar. Além disso, encontro aí também vários testemunhos da nossa equipa e tem também uns botões mais na parte de baixo para as pessoas que querem entrar para o negócio. E se quiser entrar para o negócio, se já tiver totalmente esclarecido, deve entrar para a pessoa que o convidou, por essa página, não é? E faz o registro. Tendo alguma dúvida, falo também com essa pessoa, que certamente o poderá esclarecer. Portanto, tem dois botões diferentes, um é para clientes logo em cima e depois em baixo tem um para o negócio. Tendo alguma dúvida, já sabe. Relativamente ao que a Mariana estava agora a dizer, sem dúvida que foi um dos eventos, nós já vimos alguns, foi um dos eventos mais produtivos, com um conceito totalmente diferente. Espero que a partir de agora, aliás, a própria Timucar já tinha dado esse primeiro passo em novembro, mas nós agora ainda vimos um evento com mais formação, muita formação intensiva e de valor, nada teórico, portanto, algo que seja prático e que seja fácil das pessoas conseguirem depois pôr em prática. E de facto, nós aqui neste evento tivemos isso tudo, também tivemos, claro, um pouco de mindset, também é preciso, também algumas histórias, sessões de perguntas e respostas, onde todos os líderes falaram quais são os seus truques, quais são os seus métodos.
como trabalham, como se organizam, tudo isso foi falado. E depois a própria Dublin, nós conhecemos agora muito melhor quem é a empresa, quem está por trás da empresa, quem são os quadros, a visão deles. E sem dúvida que nos fez relembrar o dia em que nós entramos e nos fez motivar da mesma forma, ou até mais ainda, porque uma pessoa percebendo totalmente a visão deste projeto, o potencial deste projeto, vê que é mesmo um projeto milionário. Nós falamos disso no nosso primeiro Hangout, eu não me esqueço disso, porque de facto foi algo marcante e muitas pessoas depois também nos tocaram nesse assunto. Este é um projeto, sem dúvida nenhuma, tem que ser encarado como um negócio de US$ 1 milhão. No mínimo, é claro que isto tem que ser um projeto. Não há nenhum negócio onde se ganha US$ 1 milhão de um Do dia dia para o para o outro. outro. Não há, isso não existe em lá nenhum. Isso não existe em lá nenhum. Estamos a falar de algo a médio e a longo prazo. Estamos a fazer planos para anos aqui. Meses, anos e só assim é que nós conseguimos evoluir e ter grandes resultados de uma forma consistente e sustentável, que é Claro. isso que todos nós, é isso que todos nós devemos procurar, não é? Mas não vamos para já adiantar tudo, vamos também agora introduzir agora, podemos começar pelo Hugo, para nos falar já um pouco da perspectiva com que ele ficou de todo o evento, não é? E também já falar mais ao pormenor, com mais detalhes de todas as novidades que se foram passando e um pouco também da formação, porque foi sem dúvida um evento muito marcante, aliás, grande parte da nossa equipa assistiu durante a madrugada. Nós andámos que nós. Este fim de semana foi complicado, não foi? E Estou Marcos? com jet lag de Las Vegas, sem Jet dúvida, de lag Las das Vegas. Passo para ti, então. Três dias incríveis, incríveis, incríveis. Foi mesmo tirar o sono. Eu, por acaso, noutros negócios já tive a oportunidade, inclusive, de ir aos Estados Unidos várias vezes e realmente não vi evento como este. Como o Pedro disse e disse muito bem, passou-se também um bocado mindset, mindset que é uma parte importante, sim, também dos eventos, mas sobretudo aqui marcou pela diferença, sobretudo, foi que nós vimos ao vivo como é que as pessoas que já estão a ganhar muito dinheiro neste negócio fazem, não é? Eles tiveram de demonstrar exatamente ao vivo daquilo que fazem. Não foi só um evento de falar só de histórias. Vários eventos em que eu estive realmente era passagem de histórias e falaram, basicamente falavam do que é que fizeram para chegar àquele ponto, mas não mostravam. E aqui não, aqui mostraram realmente o que é que se faz, não é? Desde como fazer vídeos, aos sistemas que nós temos de facilidade incrível de colocar vídeos na primeira página do Google. Eu, aliás, hoje de manhã fiz logo um. Eu ontem tive, por acaso, para quem é sportinguista, se viu o gol do Nani. E para quem não é sportinguista, realmente foi um gol incrível. E eu, por acaso, usei Temos que o reconhecer que foi. vídeo. Eu, por acaso, usei o vídeo do Nani num dos sistemas que nos ensinaram lá. E ele já está na primeira página no Google Mais, utilizando o Google Mais, ele está na primeira página, procurando por Google Nani, e com um dos outros sistemas, está na terceira página, ao fim de 5 horas, ao fim de 27 minutos, já estava na terceira página das buscas do Google. O que é que isto quer dizer? Hugo, desculpa, hoje já está na Para as segunda pessoas. página. Hoje já está na segunda página, por isso está a subir. Isto é Já está normal, na por isso é a primeira página. velocidade com que isto sobe. Só para vocês perceberem. Exatamente. O que é que isto quer dizer para as pessoas que eu estou aqui a falar? Algumas pessoas pode ser chinês, não é? Obviamente. Isto o que é que é? Quando se vai pesquisar no Google, por exemplo, muitas pessoas hoje ouviram falar realmente que o Nani marcou um golaço enorme e andam à procura, não é? E vão, por exemplo, ao Google e procuram Gol Nani. E com essa palavra-chave, realmente eu estou na primeira página no Google Mais. E vem o meu vídeo. E esse vídeo pode fazer com que haja pessoas que depois estejam, porque tenho, obviamente, o chamado call to action, tem lá os links que depois vão levar a outras partes onde vão mostrar o negócio. Portanto, isso foi ensinado neste evento. Foi ensinado neste evento, eu aprendi isto neste evento.
todos nós que assistimos a este evento aprendemos a isso. Não foi só estas técnicas, foi muito mais, mais técnicas. E, portanto, quer dizer, eu não posso dizer que era uma pessoa que já não percebia nada de internet marketing, já há algum tempo que estou. Mas não vi nunca uma coisa assim. Okay? Porque antes utilizava blogs e primeiro que o blog gerasse e ficasse na primeira página, meu Deus, se tenho um ou dois artigos na primeira página, é uma sorte. Aqui, fazendo rapidamente, em 27 minutos, ficar na terceira página do Google e com o Google Mais ficar logo na primeira, nunca tinha visto, ok? Portanto, nós estamos na equipa certa, estamos no negócio certo. Agora, falando um bocado do negócio e do que o Michael Ansand, que é o CEO da empresa, se eu já sabia, e pelo menos já tinha essa ideia, que era uma pessoa de uma visão extraordinária, então depois deste evento é incrível realmente. A visão dele, portanto, é mais ou menos exatamente a visão que me fez entrar neste negócio, e acho que a nós todos, não é? Isto é um negócio de facto de milhões, porque o e-commerce só neste ano passou 1,5 trilhão de dólares, okay? No mundo inteiro, em termos de vendas. E o que se vai passar durante este ano, não só na Dublin, ele exemplificou, penso que foi no Japão, penso eu, não é? Acho que foi no Japão, que duas empresas que estavam em competição, de empresas de tipo Continente, por exemplo. Penso que eram empresas tipo Walmart, Continente, portanto, de grandes superfícies, entre uma e outra. São condição, uma era a primeira, outra era a segunda. O que é que a segunda fez para ultrapassar a primeira? Alugou todos os muros das estações, de metro, de comboio, etc., dos aeroportos, e colocou sistemas eletrónicos, de venda eletrónica. Okay? Portanto, isto é o futuro. E eles passaram a ser os primeiros. Eles passaram a ser os primeiros. Portanto, isto é o futuro. Passará tudo por nós fazemos compras online. Nós estarmos, por exemplo, irmos para um país qualquer e estarmos no aeroporto a fazer compras online, passando um smartphone, por exemplo, ao lado daquilo que queremos. É esse o futuro. E o futuro é muito perto, está muito perto. Tudo o que nós temos atualmente de ajuda para as pessoas entrarem e começarem a perceber o que é isto de comprar online, porque no nosso país ainda há pessoas que não sabem, não é? As pessoas rapidamente vão saber. Têm já logo a grande ajuda de ao entrarem terem 10 euros logo diretamente como clientes grátis e ao fazerem mais compras depois, basta fazerem mais 15 euros, mais 10 euros, mais 15 euros de compras em cashback, lhes dê reembolso, recebem de volta logo 25 euros, não é? E como o Michael Lanza me disse, isto ainda, estamos no princípio de 2015 e estamos na ponta do iceberg. O que vai acontecer neste negócio vai ser incrível. Vai ser um negócio mundial, já o é. Mas está em cerca de 17 países, mas vai agora entrar à Ásia, portanto, que é a Ásia, Japão e China, são pessoas habituadíssimas a trabalhar não, a comprar por online, vai abrir o grande mercado do Brasil, para nós, Portugal, para nós portugueses e alguns brasileiros que nos estão a ouvir já, é um mercadão enorme. Claro que a Dublin não está a dormir, não é? E isso, e uma coisa boa, quer dizer, os Estados Unidos foi o que fez o grande crescer a Dublin agora durante este ano, foi a empresa de marketing de rede que mais cresceu em 6 meses, não sou eu que o digo, se quiserem podem ver, está na internet, podem procurar, e foi nos Estados Unidos. E o que é que a Dublin fez? Abriu logo 3 escritórios só de ajuda para os Estados Unidos, onde vai fazer marketing
direto às pessoas, porque como isto é internet, os e-mails vão chegar ao ponto dos e-mails serem diretos às pessoas e mostrar aquilo que elas gostam e dizer, olha, esta loja atualmente hoje tem um preço melhor, eu tenho inclusive um cupom, um voucher, uma coisa assim qualquer. Portanto, meus amigos, o que é que se pode dizer mais? Estamos em um negócio de milhões realmente. Nós podemos trabalhar no mundo inteiro e estamos no princípio. Estamos no princípio da onda, como diz o Michael Ansa. Portanto, estão aí em baixo os links, há os links para ser-se cliente. E acho que toda a gente deve ser cliente, mas não seja para aproveitar os descontos. Eu acabei de receber o cashback ou o reembolso de compras que fiz. É uma maravilha. Agora posso usar de outra coisa qualquer. Noutros lados, os descontos que existem, toda a gente pode estar habituado, por exemplo, ao cartão do Continente. Nós temos que gastar no Continente. Aqui não, nós temos um cartão em que gastamos onde quisermos. Vamos fazer uma jantarada com os amigos, por exemplo. Não é? Porque comprámos coisas que já necessitámos, mas depois recebemos dinheiro de volta. Não há melhor coisa que isto. Não há melhor coisa que isto. E nós aqui não precisamos de andar atrás de ninguém, acho que qualquer pessoa. Que tenha mínimo de vontade de ganhar algum, mas não seja de receber de volta algum, tem que estar pelo menos como cliente, não é? E depois, não falando propriamente no negócio, onde nós podemos, com a nossa equipa, ganhar sobre as vendas de toda a gente, não é? Não só dos nossos clientes diretos, mas como os clientes deles. Portanto, depois de ver. Durante 3 dias, com horários completamente diferentes ao nosso, a 8 horas de diferença, onde acabava às 6h30 da manhã, eu cheguei no sábado, foi no sábado, eu acho que nem dormi, depois de ter ouvido o Michael Lansen, a visão dele, o que ele disse, acho que nós vamos ter, proximamente, isso tem legendado, não é, Pedro? Em princípio vamos tentar, porque é incrível só ver a visão, mas eu penso que da maneira que eu estou a falar, posso, não estou a passar um bocadinho daquilo que eu possa ter passado, mas só que realmente esta é a melhor altura. Eu não vou dizer mais nada para já. Esta é a melhor altura. Tem aí os links por baixo. Vejam se ainda não viram alguma apresentação sobre o negócio em si ou sobre o que precisam para ser cliente. Para ser cliente é fácil, é clicar no link que aí está e vão diretamente ao site, ok? E inscrevem-se rapidamente, é preciso só um e-mail e password. É tão simples quanto isso, ter o um e-mail e password e esse cliente. E tem-se logo 10 € e só precisa-se de fazer compras no valor de, para termos um reembolso mais uma vez, de mais 15 € e já estamos a ganhar algum. Penso com isto. Não preciso dizer mais nada, acho. Ok? Esta é a visão é muito clara, é uma visão realmente que foi passada, como Michael antes disse, é de olhar este negócio como um negócio realmente de milhões. Quem não percebeu isso agora, pesquise um bocadinho mais, veja o que é que o e-commerce já, o que é as compras online estão a crescer a nível mundial e vão ver que realmente estamos no sítio certo e na hora certa. É só inscrever-se. Ok? É o que eu tenho para dizer para já, se quiserem que eu diga mais alguma coisa. Claro. Olha, Hugo, sabes que estávamos a confirmar agora e já estás na primeira página, não só do Google Mais, como também do próprio Google. Portanto, tu já estás, se não estou em erro, em quarto ou quinto. Por isso, vê lá, numa questão de um dia, como é possível? Hein? Como é que isto é? Vê Um lá. dia, nem sequer um dia. Fiz isto às 10 da manhã, uma coisa assim qualquer. Incrível. Vocês Isto faz. escrevem. Ah, Isto estava a o que dizer, vocês faz. escrevem Google Money Sporting. Gol na Sporting de Vicente, Sim. está na primeira página, logo está em quinto lugar. Vejam lá. Exatamente, exatamente. Isto vai levar o quê? E se forem ver, isto é um sistema em que depois as pessoas clicam e vão ver sobre o negócio, ou sobre, neste caso até para clientes. Para fazer clientes. Meramente um vídeo que eu nem sequer fiz, fui buscar lá a internet. Vejam a facilidade disto. Vejam a facilidade disto.
Claro, isso é muito Sempre. importante também salientar. É porque há pessoas que às vezes não entram para um negócio com receio. Ah, eu vou ter que fazer vídeos. Eu não tenho jeito para isso. Eu não tenho tempo para isso. Mas de facto, todas estas nossas equipas têm ferramentas para que qualquer pessoa possa utilizar um vídeo do YouTube, possa aproveitar esse vídeo para pôr na primeira página através das nossas ferramentas. Por isso, aproveita o vídeo e depois é monetizado. Portanto, fica numa página. Onde tem um link, tem um call to action, tem uma chamada, onde nós podemos enviar essas pessoas para o cashback, para elas conhecerem o cashback, para apresentarmos essa vertente, ou então para o negócio. Portanto, temos essas duas opções sempre. Isto, de facto, permite a qualquer pessoa, em 2 minutos, fazer um vídeo destes, uma página destas, sem ter que saber fazer vídeos e ter que ter aí grandes conhecimentos e grande experiência, não é? Portanto, isto é um processo muito, muito simples. E também queria, já agora, o Hugo estava a falar também sobre a vertente prática e que os eventos geralmente tendem a ser um pouco sobre as histórias. Os grandes líderes vão lá e falam apenas sobre as histórias, mas não passam. Não dão Eles não dão valor. em concreto, eles não dizem em concreto o que é que fazem. Nós até podemos confidenciar isto um pouco. Nós temos o nosso patrocinador, que é o Tony Rush, e quando nós fomos ao nosso primeiro evento nos Estados Unidos, o Tony Rush era o primeiro, era o que estava em primeiro nessa empresa, e eu devo confessar que fiquei um pouco desiludido, porque ouvi o discurso dele, a parte dele, mas fiquei a pensar, mas ele não passou nada, eu não sei como é que ele Nada. trabalha, eu não sei, ele Aliás, contou. o que ele passou foi a história de uma viagem da viagem de avião que tinha feito e não Claro, passou mais nada. claro. Se vocês vissem o evento que foi este fim de semana, não tem nada a ver. Ele deu um curso completo. Ele, no fundo, deu um curso. Passou imenso Exatamente, valor, nada a ver. não é? Eu Sem, é também que estive sem no mesmo dúvida. evento que vocês e vi a diferença. Nada a ver, nada a ver, nada a ver. É, sem dúvida. Deu um curso muito completo, deu coisas práticas, coisas que ele faz no dia a dia, como é que trabalha, abriu completamente o jogo, não é? Por isso, nota-se que não tem nada a ver, o espírito de equipa, é totalmente diferente. Nota-se que há aqui, de facto, uma preocupação em que todos querem, e todos querem ensinar, todos querem, de facto, que as pessoas tenham resultados. É a preocupação de todos, não é? De todos nós. Esse espírito vê-se em todas estas equipas que estão Envolvidas. envolvidas, não é? Na Dublin, e de facto marcam um pouco a diferença, não é? Isso de facto vai-se refletir não só a curto, mas a médio e a longo prazo nos resultados, não é? Sem dúvida nenhuma. Nós estamos agora, podemos falar agora com o João Caiu, vamos passar para o Marcos. Marcos, tu também foste aqueles que esteve a acompanhar o evento às tantas da madrugada, somente em Las Vegas, não sei se vocês sabem, mas o fuso horário para Portugal é uma diferença de 8 horas, por isso eles começavam às 9 da manhã e nós só às 5 da tarde, é que 6? 5, 5, 5, 5, 5. 5 da tarde mais ou menos é que nós começávamos a ver o início do evento, não é? Por Não é? isso estávamos um pouco mais prejudicados, tivemos que trocar aqui os horários, entrávamos em jet lag, como diz o Hugo, não é? Marcos, o que é que tu achaste deste evento? No meu caso, isso foi bastante pacífico, porque eu até já costumo estar acordado até às vezes às tantas da noite. Isso também é verdade. Não tenho assim grande problema, mas sei que houve aí gente que foi um bocadinho, pronto, não conseguiam ver tudo. Mas o evento também ficou, ainda dá para assistir. Nós estávamos, portanto, a ver aquilo em live stream, que é. Portanto, ver o evento pela internet, não é? Através de um canal. E foi muito bom. Nós, pronto, estávamos as pessoas que quiseram assistir ao evento, obviamente ninguém foi obrigado, não é? Mas penso que toda a gente que assistiu ao evento ficou mesmo maravilhada. Eu já sabia que ia ser bom, ou tinha pressentimento que ia ser muito bom. Mas havia coisas que eu pensava que sinceramente não iam suceder. Nomeadamente, pensei que ia haver muito mais mindset, sim. Houve o primeiro dia, portanto, que foram umas horas, que foi sexta-feira à noite, não é? Houve algum mindset, mas até gostei. Foi um mindset um bocado diferente, até, do que nós estamos habituados. Eu também já tenho alguma experiência de network marketing, de internet marketing,
e já tinha ido, já estava noutra empresa que também, com os eventos, o mindset era muito parecido, parecia que evento para evento era muito parecido, portanto era ouvir as histórias das pessoas, mas não era, aqui eles escolheram os convidados especiais, umas pessoas assim mais, que pronto, faziam assim pensar e contavam uma história e preparavam-nos mesmo, portanto não era mesmo os próprios convidados que iam, os próprios líderes do Home Business Labs que estavam a fazer esse mindset. A parte que eles, que mais me agradou foi que os próprios líderes que nós vemos a fazerem os treinos, os webinários, todos, não sei se me estão a ouvir bem, estão a ouvir bem. Eu não sei se estou a falar, ok, fixe. pronto, que eles, portanto, ficaram com aquela parte mais prática, portanto, sei lá, os líderes, se vocês quiserem podem pesquisar, quem não conhecer, eu vou dizer alguns nomes, o Tony Rush, Randy Schramm, o John Lavinia, o Bobby Baker e o Chris Hoenig, não sei dizer o nome dele, mas pronto, eram os principais. Se vocês pesquisarem no Google sobre estas pessoas, vão ver realmente o percurso incrível que todos eles tiveram. O Bobby Baker era um bocadinho mais desconhecido, porque ele é mais programação, mas todos os outros já tiveram grandes resultados no network marketing e todos eles saíram de empresas, não é? Ou pelo menos quase todos saíram de empresas para vir para a Dublin, porque eles acharam, epá, nós estamos a ter grandes resultados nas nossas empresas, mas com a visão do Michael Hansen, com as ferramentas que eles formaram, portanto, o Home Business Labs foi fundado por eles, não é? Eles já têm muita experiência, e se calhar se nós formos a ver eles nas outras empresas por onde andaram, eles apenas usaram as ferramentas das empresas, não é? Eles não quiseram criar nada, no fundo eles aqui sabem tanto o potencial que isto tem, que eles querem fornecer à equipa ferramentas e competências até ganhas por eles em outras empresas, e foi por isso que eles fundaram o Home Business Lab, que tem inscrição gratuita, tem ferramentas fantásticas gratuitas, páginas de captura, horas de formação, passo a passo, não é? Páginas de captura que eles usam, e-mails escritos por eles, com resultados deles. Quer dizer, eles no fundo estão-nos a dar acesso ao back-office deles, à maneira de que eles trabalham diariamente neste negócio, que eles fazem o marketing deles. E foi isso que eles foram transmitir para o evento. Nós vimos o Tony Rush a escrever um e-mail, que ele é um dos grandes copywriters do mundo, ou seja, ele é das pessoas que melhor escreve e mais interage com o público por e-mail e faz grandes taxas de abertura de e-mail para quem está dentro destes conceitos, mas os e-mails do Tony Rush são sempre muito bem escritos e ele teve-nos a escrever um e-mail em direto, nós tivemos a ver como é que ele fazia, o que é que ele escrevia lá a pagar, teve-nos a dar mindset, epá, isto não corre bem à primeira vez, às vezes tem que apagar, e nós vimos realmente que eles são de carne e osso, quer dizer, que as coisas que eles fazem, nós também fazemos, não é? Eles não são perfeitos e têm grandes resultados, e isso é o mais fantástico nisto, porque as pessoas pensam, epá, tem que ser como o Tony Rush, tem que escrever como ele de certeza que é, epá, que não se engana nenhuma vez, ou tem que escrever no Facebook como uma pessoa como o Randy Schramm, que foi num milhão de pessoas que o Facebook tem de publicitadores, ele ganhou um prémio de melhor publicitador, de melhor marketer no Facebook. O Facebook deu-lhe este prémio. Portanto, isto são pessoas com resultados realmente incríveis. As pessoas podem confirmar, eles próprios dizem, nós podemos confirmar isso tudo. E portanto, vimos como é que eles trabalhavam, o que é que eles fazem atrás do computador, porque todos nós estamos atrás do computador, não é? Todos nós temos um teclado, todos nós temos um rato, todos nós temos um ecrã, mas claro que há computadores melhores que os outros, mas não é isso que nos impede de ter grandes resultados, e não é preciso sermos sabermos dominar perfeitamente a informática, porque
Porque não precisamos. O que é preciso para aprender, as pessoas conseguem aprender facilmente. Eu penso que com as ferramentas que nós temos, o nosso grupo em português também tem ferramentas espetaculares e cada vez melhor. Estamos a lançar o Pedro e os vários líderes deste projeto em Portugal estão a lançar dia após dia ferramentas para o grupo todo em Portugal, em Portugal e Espanha, português e em espanhol. E portanto, depois temos o Home Business Labs com as ferramentas todas para divulgação a nível internacional, a grande maioria delas gratuita. E ainda temos outra equipa, outro back-office, que hoje nem é para falar muito disso, mas temos ainda a Timucar, não é? Que ainda tem sistemas que, sinceramente, ainda vão dar mais que falar, na minha opinião, com o Business Labs. Portanto, quando eles tiverem um evento, eu penso que vai ser mesmo realmente estrondoso, porque se o do Home Business Labs foi, para mim foi o meu melhor evento, foi o evento sem dúvida, de longe mesmo, porque aprendi tanto, eu tinha que fazer às vezes pausa no próprio vídeo, porque estava a fazer, estava a tirar, pronto, ainda bem, até porque no fundo não estávamos lá ao vivo, não é? Porque temos aqui o live stream, mas estava para fazer pausa e eu fiz, enchi um caderno, tenho aqui, até posso mostrar este caderno, tem aqui várias coisas que eu escrevi, porque havia informação espetacular mesmo, informação, e eu estou ansioso porque ainda não consegui meter aqui algumas coisas a funcionar, mas tenho aqui dicas mesmo dos profissionais para meter, e sei que vão funcionar porque eles mostravam, estavam a mostrar em ecrãs gigantes. E outra coisa que também gostei muito do evento, já agora, foi o à vontade que eles tinham. Foi também a simpatia, pronto, isso então, obviamente que teriam que ser simpáticos, não é? Mas respondiam às perguntas das pessoas, do público, muito descontraidamente, as pessoas todas, por vezes, às vezes faziam-lhes perguntas assim mais indelicadas, não é? E assim mais, às vezes, para tentar ver se eles se caíam com alguma coisa, e eles a responderem sempre, e via-se que eles estavam a dizer, estavam a transmitir todo o valor e todo o conhecimento sem estarem, epá, vou aqui guardar esta técnica para mim. Não, eles diziam nomes de websites, eles diziam nomes de programas. E é isso que eu também já senti noutros eventos onde tive, que havia, parecia que havia alguns líderes que não contavam tudo, não é? Que não divulgavam exatamente tudo o que eles faziam em casa e no seu marketing para terem sucesso. Portanto, foi a minha explicação, também adorei o Michael Hansen e quero dar agora a vez também a outras pessoas para falarem, senão também não me calo. Marcos, já que estás a falar, já que quis pegar agora no Michael Hansen, eu vou passar para a Marina, porque a Marina foi uma das pessoas que ficou com a cabeça em roda, ficou a pensar, não é? Quando viu toda a apresentação do Michael Hansen, de facto aquilo deixa uma pessoa totalmente com a cabeça em roda, a pensar com toda a visão dele, sem dúvida que... Expanda muito qualquer pessoa. É, sem dúvida nenhuma. Marina, queres então falar um bocadinho? Quero, sim senhora. Boa noite então a todos. Em primeiro lugar, eu devo confessar que este evento foi dos melhores que eu vi desde sempre. Eu já vi bastante, alguns ao vivo. Realmente é duro para quem trabalha conseguir conciliar isto, não é? E devo salientar que o facto de poder andar para trás me deu um jeitão bestial, e há uma coisa que houve alguém no palco que falou para pessoas como eu, que foi, isto é duro para os que trabalham, não é? Até deram os parabéns a pessoal que faz disto um extra, porque pessoas como eu que têm um trabalho além deste e querem um rendimento extra, começam por um extra e depois mais tarde logo se vê. E eles inclusive disseram que é duro e dão os parabéns a pessoas como eu, e há de haver muitas pessoas que nos estão a ouvir que estão nas mesmas circunstâncias que eu. E de facto essa parte também me tocou bastante, e de facto desde quinta até sábado andar a fazer uma ginástica para ouvir aquilo tudo, fala que havia lá umas pausas e isso. Foi tão bom, que ainda hoje eu vi várias partes, até me atrasei aqui no engalo porque ainda estava a ver. E houve duas partes que me tocaram particularmente. Não o mindset, que eu não sou a pessoa melhor para o mindset, eu sou a pessoa do terreno,
E, de facto, a parte de prática mexeu comigo brutalmente. Eu aprendi imenso. E aprendi tanto que, como já vos disse, tenho outro trabalho, apliquei as técnicas que aprendi nesta formação no meu site da minha empresa e, por incrível que pareça, eu consegui pôr vídeos do meu site em segunda página do Google. Agora expliquem como é que eu vou explicar isto à pessoa que anda a tomar conta do meu site, a qual eu pago, e eu, a Nabis Amor, é que vai pôr os assuntos que eles não puseram, ou seja, eu pego no que eles não fizeram e sozinha, só porque estive neste evento, consigo pôr uma série de coisas que estão no YouTube da minha empresa em segundo lugar. Eu pensei, valeu, isto não é conversa, isto é mesmo à séria. Vou ter uma reunião quarta-feira, eu quero ver como é que me vão explicar isto. Aliás, eu é que vou explicar como é que isto se faz. Isto é brutal, o potencial disto, porque isto dá para tudo. E quando eu digo para tudo, é assim, isto é como qualquer negócio, Adubli. Nós só qualquer negócio só avança com clientes. E da mesma forma que qualquer negócio precisa de clientes, eles ensinam-nos as técnicas de irmos buscar esses clientes. E é brutal, porque assim, eu também precisava desses clientes para comprarem na minha loja online. Então, eu já sei como é que eu posso pôr bem, em boas posições do Google, a forma de chegar aos meus clientes, sejam eles de que negócio for, não é? E isso para mim foi espetacular. Em relação à visão do Michael Jensen, que eu achei brutal, ele é uma pessoa, para quem não conhece, ele é dinamarquês, com um inglês daqueles tão macarrónico, mas tão macarrónico que até eu percebo bem, é espetacular. Então, ele com aquele inglês que a malta pensa, e pá, fala pior que eu, e por isso é que eu entendo, ele teve uma visão, uma assertividade, e de facto ele pensa como eu, exceto que eu não sou a presidente lá da empresa, que é, de facto, o e-commerce é o futuro, isso eu não tenho dúvidas, nenhumas. Por isso é que, inclusive, se fala qualquer negócio tradicional, seja ele qual for, deve vender online. E aquela questão de que atualmente já existe paredes de metro onde a pessoa compra a comida antes de chegar a casa, eu já tinha assistido numa formação de marketing digital, precisamente porque nós temos de estar atentos ao futuro, e é realmente o futuro. Parece que é um futuro longo, mas não é. Todos nós temos consciência que estas coisas são muito rápidas. E o que há uns anos atrás, e penso que foi mencionado também, nenhum de nós dava o cartão de crédito para fazer uma compra online, todos tínhamos medo. Atualmente todos compramos tudo online e de facto é espetacular. Agora, o que a Dubli nos traz de interessante, e aí a diferença da Dubli, é assim, já que compramos online, que o compremos com desconto, porque de facto é uma coisa que todos nós queremos ter desconto no que quer que seja. E o que é que nós proporcionamos aos nossos clientes, aos clientes que se juntam a nós? É desconto em compras online. Agora pensem, e de facto a visão do presidente é brutal, qualquer cliente, seja onde for, vai querer o mesmo que nós, e isto não é um negócio de virar de esquina, porque isto é um negócio global. E a Dubli está a pensar a nível mundial, não está a pensar a nível aqui da minha terrinha nem dali do nosso Portugal, com todo o respeito que eu adoro o nosso país, não é? Agora, está a pensar a nível mundial, quem serão os nossos clientes? Os nossos clientes é o mundo inteiro, são as pessoas que compram já o que quer que comprem, porque já compram o seu computador da Apple online, compram o que quer que seja online, mas com descontos que eles não têm nas lojas. Pá, qualquer dia vamos ao exagero de ir à loja experimentar os sapatos e depois ir a casa comprar para ter desconto. Se calhar é isso que nós vamos fazer, não é? Porque esta é a grande vantagem de sermos clientes da Dubli. Eu gosto muito, particularmente, da vertente do cliente final da Dubli, até porque eu sou uma pessoa do cliente, e de facto este evento veio-me dar a certeza de que o futuro é, sem dúvida, o e-commerce. E quem estiver agora e perguntou-se muito porquê a Dubli e porquê agora,
de facto, é agora que é o momento em que a marca do Bully vai despontar para o mundo e se calhar nós estamos na altura certa e no momento exato. Se alguém tiver dúvida, juntar-se a nós, eu acho que se calhar 2015 a Dubli vai dar muito que falar, estejam atentos, adequarem o nome, aquilo parece assim umas letrinhas, parece um Lego, de alguma coisa, o presidente vem da Lego, não é por acaso, e é isso que nós, essa mensagem que eu te queria passar em relação ao evento. Se tiveres mais alguma pergunta, façam favor. E no final ainda passo novamente para ti, mas queria pegar agora um pouco nisso que estavas a dizer. O próprio Michael Hansen deu esse exemplo. Se neste momento um grande banco, por exemplo, uma grande empresa, mas vamos supor um grande banco, abrisse um programa de cashback em que oferecesse aos clientes gratuitamente logo 10 euros à entrada, pudessem usufruir de um plano também de descontos gratuito, vocês podem ter a certeza que de um dia para o outro iam chover milhares e milhares, centenas de milhares de clientes. E isto acontece porquê? Porque o banco já tem essa reputação, tem essa imagem já para todas as pessoas. Com a Dubli, para já, ainda não acontece. É uma empresa que está a evoluir de uma forma muito rápida e essa evolução vê-se em vários lados, desde a Bolsa, desde o Nasdaq, desde as próprias contas da empresa. Mas a empresa está a posicionar, está a preparar também para, de facto, dar esse grande salto e para passar também toda essa imagem, tanto nas televisões, nos anúncios, na internet. Vocês vão começar a ver, vão começar a ouvir falar muito mais sobre a empresa dentro dos próximos tempos. Isso também cabe a nós, claro, mesmo nas nossas próprias equipas, também cabe a nós fazermos esse trabalho e divulgarmos esse trabalho. E podem ter a certeza que vamos ver muito brevemente muita coisa sobre a Dubli. Vai-se falar muito, vai-se ver banners, publicidade, em muito lado, porque de facto as pessoas muitas vezes ainda só não usam, porque não conhecem. E a partir do momento, as pessoas podem dizer: ah, mas nós estamos aqui em Portugal, isso de facto é mais lá para os Estados Unidos. Mas a partir do momento em que estamos numa empresa em que o presidente tem a visão e tem a percepção que, por exemplo, o Brasil é o quinto país com mais potencial para este negócio e que vai ser agora um dos próximos países a entrar dentro das próximas semanas, nós só temos é que nos posicionar e é isso que a nossa equipa vai fazer, não é? Por isso, isto tem um potencial enorme, estamos num mercado enorme, e o mesmo que acontece para o Brasil, nós vamos trabalhar, a nossa equipa vai trabalhar para atingir o objetivo o mais rápido possível de entrar também com muitas mais lojas em Portugal. Por isso, isso estará para breve, não é uma utopia, nem nada que se pareça, é algo que estará para breve dentro de poucos meses. E nós vamos trabalhar para isso, também depende de nós, e nós vamos trabalhar para isso. Só mais uma coisa também, a Marina estava há pouco a falar sobre os vídeos, sobre ranquear sobre as empresas. Para vocês terem uma ideia, quando nós temos um negócio tradicional e queremos divulgar e queremos posicionar o nosso negócio na internet, geralmente temos de pagar milhares e milhares de euros em empresas de marketing digital para fazerem esse tipo de serviços. E, de facto, nós agora, não é? Nós temos as ferramentas para conseguir fazer nós próprios esse trabalho. Praticamente, isto de uma forma quase gratuita. Portanto, temos aqui um potencial incrível, quer seja para o nosso negócio, podemos aproveitar isto para a Dubli, como para outra coisa qualquer. Olha, Marina, o Vitor diz aqui no chat, pai do teu webmaster. Eu também acho que sim, sinceramente, acho que não está lá a fazer nada. Sem dúvida. Olha, vamos agora passar ao João. João, então, também foste outra pessoa que ficou com a mente expandida, certamente, e também ficaste muito motivado com este evento, não é? Queres contar um bocadinho da tua experiência? Olá, Pedro. De facto, eu também, uma das pessoas que mais me chamou a atenção foi, de facto, o Michael Hansen e a sua visão que ele foi passando ao longo da noite. Todo o evento levou um enorme crescendo e pudemos sentir todo este evento, e como vocês já disseram muito bem, que as ferramentas estão colocadas no lugar para que qualquer pessoa consiga ter sucesso, qualquer pessoa consiga atingir os resultados que pretende. O que o Michael Hansen disse e que me chamou muita atenção foi que, de facto, temos aqui uma ferramenta que podemos levar a parceiros de negócios, instituições de solidariedade,
basicamente ONGs, ou seja, instituições que não têm forma de obter fundos facilmente e aqui têm a possibilidade de obter um fundo através do recurso às comissões que aqui são passadas. Outra coisa que me chamou também a atenção, e a Marina também disse, foi de facto a velocidade a que este negócio está a desenvolver-se, a quantidade de pessoas que estão a ser envolvidas e a forma como este negócio já está a ser aplicado noutros países, basicamente usando o telemóvel. O facto de estar prestes a ser lançada uma aplicação que funciona em cima do telemóvel, tudo isto são elementos que agilizam, facilitam a nossa forma de trabalhar e de fazer a compra. Hoje em dia, a maior parte das pessoas já usa o telemóvel para fazer as compras no dia-a-dia. E quando estão a navegar, pegam numa aplicação, olham, fazem a compra e aquilo que elas querem, de facto, é fazer a compra de uma forma cómoda, que as coisas sejam entregues em casa. E exatamente isto que vai acontecer é tu vais poder ir fazer estas compras como já normalmente fazias e vais passar a ter também no telemóvel a possibilidade de ter um desconto que as empresas, se tu não estiveres dentro deste sistema, não te vão dar, vão-te esconder este desconto de ti. E uma das coisas que o Michael Engson, e vou reforçar isto muitas vezes porque de facto para mim chamou-me a atenção, é os consumidores normais como tu, eu e todos que estão aqui neste Hangout e todos que nos estão a ouvir fazem compras normalmente, diariamente, e podem estar a contribuir com uma pequena percentagem para aquela instituição de solidariedade que está ali com a corda ao pescoço, à espera de um fundo, e nas nossas compras do dia-a-dia podem ser, de facto, a forma que essas instituições podem ver o seu cash, ou seja, o seu dinheiro, para fazerem funcionar o dia-a-dia, por exemplo. Aqui onde eu estou a morar, na parede, há uma instituição que ajuda crianças e está neste momento em negociações para instalar este programa. Há outra instituição que também trabalha com pessoas carenciadas que também está neste momento a desenvolver as negociações para o programa. E tudo isto são pequeninos passos para que tu, eu e todos nós possamos de facto mudar a vida de muitas pessoas que de outra forma não poderiam conseguir atingir isso. Esta é a minha visão, é dizer-vos que há aqui uma solução que vos beneficia a ti, beneficia a mim, beneficia a nós todos e é incrível porque eu já passei por alguns sistemas anteriores e não conheci nada, nada mesmo nada, por muitas lives que por aí andam, eu nunca conheci nada, absolutamente nada que funcione assim, de uma forma tão simples em que todos podem ganhar. E Pedro, obrigado por me deixares partilhar isto. Eu não vou falar da formação e da parte técnica, porque de facto isso foi aquilo que nós tivemos a possibilidade de ver. É muito interessante. Para a pessoa que está a começar, pode parecer um mundo e um mar de muito complicado, não é de facto. A Marina prova isso. Eu fiz uma publicação esta tarde, há 2 horas atrás. Fui agora ver, fui agora mesmo ver como é que ela estava classificada no Google e fiquei surpreendido por descobrir que está em primeiro lugar, que é surpreendente. Falavas também de uma questão que era se os bancos tivessem cashback. Bom, os bancos já têm cashback. Eu já partilhei aqui no nosso grupo essa informação onde é que há um banco que tem cashback. E se quiserem saber, bom, é simples. Tem um botão abaixo, carreguem, juntem-se ao nosso grupo do Facebook e lá vão saber qual é o banco que já está a oferecer cashback. Obrigado. Obrigado, João. Obrigado, João. Nós agora vamos acabar este Hangout falando de algo que vai acontecer, que já está quase pronto. Portanto, este fim de semana estamos a fazer filmagens na Madeira, ou seja, nós estamos a preparar um funil. Para quem não sabe o que é um funil, é no fundo desde uma página de vendas, portanto, desde o momento em que a pessoa vê uma página até receber as informações sobre o negócio e até entrar no negócio. Portanto, nós estamos a preparar todo esse processo para a nossa equipa. Já fizemos filmagens cá em Viseu, no Porto e em Lisboa. Este fim de semana fizemos as filmagens na Madeira, agora vamos acabar o vídeo. E dentro de pouco, ok, para a semana, começamos já a gerar contactos para a equipa toda, porque de facto não há negócio nenhum online
que tenha projeção e que evolua e que cresça sem uma base de contactos. Como não há nenhum negócio offline, digamos assim, não há nenhuma loja tradicional que viva sem clientes. Ou seja, é necessário que haja pessoas a ver o produto, a querer comprar o produto, a querer juntar-se a uma comunidade, neste caso, para de facto as coisas evoluírem. Só que o problema é que muitas vezes as pessoas querem de facto, neste tipo de negócios online, querem um rendimento extra, mas não sabem como fazer esse trabalho, como gerar contactos. Como chegar às pessoas, por exemplo, temos aqui em Portugal, nos Estados Unidos, no Brasil, agora na Ásia, como é que vamos fazer chegar, como é que vamos fazer clientes nesses países, como é que vamos fazer afiliados, ou seja, como é que as pessoas vão juntar à nossa equipa. Nós temos uma equipa que vai fazer precisamente isso, ou seja, temos pessoas que vão trabalhar para nós, e isto também é uma novidade, que vão fazer esse trabalho de gerar contactos para a equipa, ou seja, você entra no negócio e vai ter a possibilidade de, comprando os contactos, de facto, alguém fazer esse trabalho por si. Ou seja, tudo o que é trabalho de geração de contactos, você não tem praticamente que se preocupar. O funil vai estar pronto para a equipa toda, não é um funil a falar nem da Dublin, não é um funil a falar nem de mim, nem do Pedro, é um funil a falar da equipa toda, da nossa equipa portuguesa. E de facto... Isto é uma novidade mesmo acabadinha de chegar, acho que nem a nossa própria equipa sabe ainda, mas nós conseguimos arranjar uma equipa com uma estrutura que vão ficar focados a fazerem campanhas e a gerar contactos para todas as pessoas que quiserem apostar nisso. Algumas pessoas que já têm alguma prática e já têm alguma experiência com marketing de rede ou com internet marketing, sabem que uma das formas de nós conseguirmos evoluir no negócio é gerar contactos com tráfego pago. E o Facebook, por exemplo, é uma dessas formas. Só que muitas vezes, e acontece com grande parte das pessoas, é que não têm tempo, porque exige tempo, exige muitos conhecimentos, muitos testes, uhum. E a maior parte das pessoas acaba por desistir. Então, nós arranjamos uma solução para que, quando esse funil estiver pronto, e vai estar dentro dos próximos dias, essa equipa vai conseguir gerar contactos, milhares de contactos por dia para toda a nossa equipa que queira aproveitar, portanto, esse grande potencial. E vale a pena porque nós vamos entrar com força já no Brasil, e nós não há pouco falámos nisso, vamos posicionar-nos já, porque sabemos que a Dublin vai entrar lá dentro das próximas semanas. Nós queremos estar já posicionados para começar a divulgar e sermos já os primeiros para conseguir trazer assim grandes resultados para a nossa equipa. Exatamente. Por isso, é apenas mais uma. E agora eu queria também falar um bocadinho sobre o que o Michael Hansen disse, que acho que é importante. Uma das coisas que ele disse, e agora para finalizar o Hangout, é que nós, quando estamos a ponderar entrar ou não numa empresa, devemos, um dos fatores é o tempo. Ou seja, há quanto tempo é que essa empresa está no mercado? E ele fala de um tempo de 5 anos. Ou seja, antes de 5 anos, nós não devemos confiar a 100% na empresa. Porque 5 anos é, no fundo, o tempo de amadurecimento que a empresa precisa de tomar. Porque muitas vezes é preciso haver uma evolução, é preciso, no fundo é como construir uma casa, é preciso ter as estacas bem seguras, portanto, os alicerces bem seguros. Ele fala de um tempo de 5 anos em que uma empresa precisa de ter qualquer empresa, em qualquer área, para de facto ter os seus alicerces bem estruturados, porque até esses 5 anos muita coisa pode acontecer. Nos 2 primeiros anos, 3 primeiros anos, a empresa pode estar no seu auge e no quarto ir abaixo. E, de facto, esses 5 anos são, digamos assim, o tempo de segurança e de amadurecimento. E ele próprio confessou que os primeiros 5 anos foram difíceis, teve altos e baixos, não é? Estamos a falar de uma empresa que já tem 12 anos, portanto, uma empresa com uma estrutura enorme, com pessoas muito, muito responsáveis, com grandes currículos, que, portanto, ele até falou, e mesmo outras pessoas também tocaram nessa questão, é que nós estamos numa empresa onde estão os familiares e estão os vizinhos, estamos numa empresa em que os quadros são pessoas com um currículo enorme. E de facto, ele tocou nesse ponto dos 5 anos e isso também me marcou muito, porque sem dúvida nós quando entramos numa empresa temos de perceber se a empresa é sustentável, se é uma empresa sólida, se é uma empresa que pode dar esse tipo de garantias. E de facto, isso acontece, é uma estatística, ao final de 5 anos, 80% das empresas que abrem fecham.
Por isso, quando nós estamos a entrar numa empresa recente, que tem meses ou que tem poucos anos, temos de ter consciência que temos 20% de possibilidades de ter sucesso e dessa empresa ter sucesso. Por isso é que é muito importante, e ele aconselhou a toda a gente, é nunca entrar numa empresa, quando queremos entrar para um multinível, para uma empresa deste género, nunca entrar para uma empresa que tem menos de 5 anos. Porque nunca sabemos o futuro, não é? Portanto, é possível. Claro. Temos de apostar. É isso. E esta é, no fundo, mais uma das razões pela qual você pode, de facto, confiar nesta empresa, não só na Visão, mas também na própria empresa, porque, de facto, como o Pedro disse bem, já é uma empresa com 12 anos, portanto, já está mais do que consolidada, já passou por altos e baixos, como é óbvio, como eu disse, mas agora, de facto, apostou na visão certa, no produto certo, no mercado certo. E tem tudo, e também é importante, e no início nós temos isto, é que o Michael Hansen rodeou-se de pessoas, de facto, com um currículo enorme, com uma experiência enorme, e basta ver o quadro de diretores e das pessoas do SEO, etc. Portanto, pessoas, de facto, com um currículo espetacular e que vieram trazer a segurança e confiança à empresa, que também é importante. Por isso é mais uma das razões pela qual você pode perfeitamente confiar e, de facto, tomar uma decisão. Claro, só para dar um exemplo, ele deu o exemplo do Garcia Moros, que é, no fundo, a pessoa que está logo abaixo dele. Ele foi o fundador da Microsoft na América do Sul, passou pela Microsoft na Ásia, em vários países da Ásia, tem um currículo enorme e reformou-se. E o Michael Hansen foi falar com ele. Ele estava a jogar golfe, totalmente descansado, milionário, sem ter motivos para se preocupar, e conseguiu convencê-lo a entrar na Double. E, portanto, tem que ser algo com potencial incrível. Senão, como é que uma pessoa destas, que já está reformada, cheia de dinheiro, totalmente descansada, ia novamente proativo e entrar num projeto destes, não é? É porque tem que acreditar, não é só pelo dinheiro, é porque querem marcar, querem fazer história, querem criar algo em que milhares e milhões de pessoas tirem todo o benefício deste projeto, não só com cashback, como também para as que entram no negócio tirarem daqui um rendimento extra e muitas ficarem milionárias. É isso que eles querem. Eles querem marcar história, porque são pessoas que já têm provas dadas, estão cheias de dinheiro, ficaram milionários, e não é isso que eles procuram neste momento, não é isso que eles procuram. Portanto, nós, por vezes, não há dinheiro que explica tudo, não se luta só. Exatamente, não se motiva só pelo dinheiro, há outros objetivos, não é? E essas pessoas pensam nisso. Vamos lá agora, só para acabar, eu não sei se o Hugo, o Marcos e a Marina só muito rapidamente querem deixar uma frase só, para nós depois terminarmos então com o nosso hangout. Podes começar, Hugo, queres concluir alguma coisa? Rapidamente, acho que já foi tudo dito, praticamente, não é? Dizer que realmente as pessoas que, no mínimo, não experimentaram comprar online porque têm medo de irem a outros sites quaisquer, porque há muita coisa na internet, e é óbvio, não é? Eu também tenho medo de meter o meu cartão em qualquer sítio, não é? Agora, numa empresa como esta, que tem contratos com todas as empresas grandes, e estamos a falar, por exemplo, nos Estados Unidos, a Walmart, que é o continente lá, por exemplo, tem a Apple, pronto, temos cashback com a Apple, não iam estar a trabalhar com uma empresa em que não tivesse toda a segurança possível. Portanto, no mínimo, ser esse cliente numa empresa destas, onde se tem toda a segurança para poder comprar, é um começo. Era isso que eu queria dizer, não é nada. Ora bem, então eu só quero dizer que depois de... Se eu já não tinha dúvidas, não sei se me estão a ouvir, acho que liguei. Epá, eu... Sim, estamos okay. A ouvir. Nunca tenho a certeza. Se eu já não tinha dúvidas antes de entrar neste projeto, agora é que... Quer dizer, é incrível realmente o que nós assistimos este fim de semana e vamos continuar a assistir. Portanto, eu penso que estamos mesmo no projeto certo. Convido toda a gente a... É uma coisa que se pode divulgar a toda a gente. Eu não tenho problemas de dizer a qualquer pessoa que esteja desse lado que pode ter sucesso aqui. Porque há muita empresa, infelizmente, que nem toda a gente pode ter sucesso. A verdade é essa. E eu acho que aqui, trabalhando, atenção, porque nada cai do céu, e acho que qualquer pessoa que queira realmente esteja comprometida,
está mesmo no negócio certo, está mesmo com as ferramentas certas e com as pessoas certas. São pessoas de bom coração, as que eu tenho conhecido, seja do grupo português, como eles próprios disseram. O próprio Michael Ansem enalteceu que os líderes deste projeto são pessoas com coração, que ele não aceita pessoas que queiram apenas serviço dos outros e queiram apenas o show-off, que é o que acontece muitas vezes, infelizmente. E, portanto, se alguém tem dúvidas, que venha perguntar a quem tenha enviado o convite para este Hangout, e registrem-se, ok? Não tenham dúvidas, forcem o medo e até já. E obrigado por me terem deixado participar, ao Pedro e à Mariana e a todos os outros. Obrigado, Marcos. Marina. É assim, já não há muito a dizer, já acho que foi basicamente tudo dito. Realmente, eu acho que quem não captou a visão está completamente distraído. De facto, este é o momento, não há outro. Nestas coisas só se apanha o comboio quando ele parte no início ou é mais complicado. E há outra mensagem que também quero deixar passar. Nós falámos muito de técnicas disto e técnicas daquilo, mas não estamos a falar de nenhuma técnica que ninguém aprenda, porque pessoas como eu, que nem sequer são da área, conseguem apanhar, além de estarmos aqui todos para ajudar, tudo nos é transmitido de uma forma simples e objetiva, e é só assim que nós conseguimos aprender e crescer. Por isso, aqui, além de um negócio e de uma forma de rendimento extra, que inclusive pode ser a tua forma total de rendimento, isso é uma questão do esforço e da dedicação que cada um vai dar a este negócio, ou a prioridade que isso seja para cada um, também é uma escola em que se vai aprender muito, que é transversal a qualquer negócio que tu tenhas. Por isso acho que é tudo, é ganha-ganha de facto neste negócio. E obrigada. Sim, Marina, acho que estás numa questão essencial, é que aqui nós podemos também aprender, como tu disseste, com o teu testemunho, ferramentas para depois as pessoas usarem, para quem tem negócios, nos seus próprios negócios tradicionais, digamos assim, ou offline. Portanto, a pessoa pode vir para aqui com vários objetivos, um deles é posicionar-se e de facto ganhar um rendimento extra ou mesmo um rendimento total, ou então também aproveitar isto e ver este negócio e esta equipa e estas equipas como uma escola de internet marketing, onde se aprende de facto também ferramentas e técnicas que se pode usar em qualquer tipo de negócio. Também, só mais uma coisa, deixa-me só acrescentar que esquecemos de falar nisto, foram tantas as novidades. A Dublin está a preparar um mecanismo para que os próprios clientes tragam também, sejam incentivados a trazerem mais clientes para o negócio. Portanto, clientes a trazerem clientes de forma gratuita e vão ser incentivados e estão a criar de facto agora novas estratégias de marketing para que isso se venha a fazer ainda com mais rapidez e que crie aí uma grande evolução. Agora, a diferença é entre as pessoas que estão a começar agora e as que estão já a trabalhar agora, daqui a um ano vão ter, sem exagero, centenas de milhares de clientes na sua organização, centenas de milhares, e outras que se calhar deixarem andar e a ver o que é que acontece e a ver como é que passa, e só entrarem daqui a um ano ou daqui a dois, se calhar já só vão fazer meia dúzia deles, ou não vão conseguir fazer com tanta facilidade, porque lá está, estamos numa altura certa, por isso é que nós dizemos, porque isto ainda só agora vai explodir, ainda só agora a Adobe vai começar. E portanto, é a altura certa, sem dúvida, e é uma oportunidade única que vocês têm. Podemos acabar assim, tendo dúvidas, já sabem, falem com a pessoa que vos convidou. E a todos, obrigada. Boa noite então e até para a semana. Até para a semana. Segunda-feira às 20h. Deus, boa noite. Até para a semana, Deus.